meninos e meninas, amanhã é o dia da ciência. Vamos realizar dois eventos especiais. O festival de música para os alunos e a aula de robótica com a famosa cientista Anne Droid. Oh, Crystal, danças mesmo bem. Parece profissional. Não é nada de especial. Ouçam, eu e o Narvi escrevemos uma canção e vamos tocá-la amanhã no Dia da Ciência. Por que é que tu não tratas da coreografia? Eu acho que isso é uma ideia fantástica. Yahoo! Vamos mandar-te a canção imediatamente. Perfeito, vai ser incrível. Aula de robótica? Isso é incrível! Adorava construir um chefe robô para as minhas receitas saudáveis. Eu queria um para me cortar o cabelo. Eu quero um unicórnio robô com patins. Hã? Não te preocupes, Rem. Tu és única. Não precisas de patinar. Olá, meninas. Tudo bem? Olá, Crystal. Estamos a pensar ir à aula de robótica para construir um robô. Tu queres ir? Sim, só que eu já tinha uma coisa para fazer. Vá lá, de certeza que não é assim tão importante. Vai ser fixe. Ok, meninas, amanhã nós vamos robotizar. Não se esqueçam dos microchips. O que é que eu tinha para fazer? Pensa, Crystal. Oh, uma mensagem do Narvi. Esperamos que gostes da canção. Oh, uma canção. Hey, que canção fixe. Espera lá. Esta canção é de... Ah! Crystal, está na hora. Vamos para a aula de robótica. Por que é que tu não tratas da coreografia? Eu acho que isso é uma ideia fantástica. Ah! Tenho de ensaiar a coreografia para amanhã. Que desculpa é que vou inventar para a aula de robótica? E se... Ah! Tive uma ideia. Oh! A mentir às amigas outra vez? Isso é muito mau. Adoro! Crystal, estamos a chamar. Estou aqui. Oh, não! Mas que mau aspecto! Tu estás bem? Acho que apanhei alguma coisa. Sinto-me muito mal. Olhem, parece que a Jelly quer celebrar. Então, não é a melhor altura. Sinto-me mesmo doente. Temos de falar com a senhora Colette. Ela tem pintas verdes e vermelhas na cara? Oh, não! Isso é sintoma de febre selvagem. Febre selvagem? A febre selvagem da floresta é um vírus muito estranho. Os infectados ficam selvagens e fazem coisas estranhas. Uma miúda subiu a uma das árvores mais altas da floresta e ficou lá o dia inteiro, a uivar como um lobo. Tiveram de a retirar com um helicóptero. Que começa a dança! Ups! Os dormitórios estão por aqui. Ok, está na hora do ensaio. Quem é que aumentou o volume? Não funciona! O que é que se passa com isto? Com este barulho todo vão descobrir-me! Espera! O que se passa? Vem do quarto da Crystal! Vamos! Crystal, tu estás bem? Oh? Espera aí! Ainda há pouco a Crystal estava deitada! E não tinha energia! Que estranho! Ela apanhou a febre selvagem da floresta! Oh, não! Eu não consigo que a música pare! Crystal? Oh, ainda bem que vieram! Estou tão doente! Sim, coitadinha. Deve estar cheia de febre. Aham, eu sabia. São falsas. Está na hora de aumentar o volume. Como foste capaz, Crystal? Mentiste-nos. O que estás a dizer? Não te consigo ouvir. Meninas? Estamos a dizer que és uma mentirosa. Vida longa às más vibrações. Graças a vocês, o meu poder aumenta. O que é que se passa? Não sei! Os meus pés mexem-se sozinhos! Estão a gostar? É a banda sonora das más vibrações! Crystal, estás bem? É a febre selvagem! Oh, não! Olhem para a senhora Colette! De forma maluca de dançar! As ancas vão estalar! As boas vibrações deixam-me fraca!
Vamos lá ver se continuam a rir. Não aguento mais! Oh, estou de rastos! Espera lá! Não te afeta a ti? Jelly, precisamos da tua ajuda! Faz a música parar! Desculpem, meninas. Não queria ir à aula porque estava a ensaiar uma coreografia para o Dia da Ciência. Nunca vos devia ter mentido. Não faz mal, Crystal. Além disso, ainda podemos chegar a tempo da aula de robótica. Amanhã nem me vou conseguir mexer com tanta dança. Ainda aqui estão. São umas chatas. Esta senhora outra vez? Senhora? Eu sou a Shadow! Seja qual for o teu nome, é tudo culpa tua. Vamos apanhá-la, meninas. O poder da amizade! Não! Aquela luz! Não! Finalmente acabou tudo. Então, meninas, vamos para a aula? Sim! Vamos robotizar! Estou ansiosa para conhecer a cientista Android. Dizem que tem um braço mecânico e que parece um robô. Ai, Crystal! Como está a correr a coreografia? Desculpem, malta. Eu só volto aos ensaios quando a aula terminar. Não te preocupes, o festival é logo à noite. Tu queres ouvir a mistura final? Uau! Que ritmo incrível! Estão todos com a febre selvagem da floresta! É melhor fugir antes que seja tarde demais! Ouça agora as histórias da sua série favorita. Megafone hoje, certo? Deve estar a limpar o pó aos animais de porcelana. Peço a vossa atenção, por favor. Até parece que nos ouviu. A presidente de turma foi para o Havaí tirar um curso de surf. E preciso de alguém que a substitua. Um curso de surf? Estou a ver. A presidente de turma, além de ter a honra de ser minha assistente, irá receber vouchers de alimentação, batidos grátis e poderá escolher a música do acampamento. Uau! Comida grátis e batidos? As interessadas devem entregar a sua inscrição no meu gabinete. Ser presidente de turma é o melhor. Podemos fazer a diferença. Eu cá vou candidatar-me. Também eu! E eu! Mas meninas, para quê? Lá no fundo já sabem que vou ganhar. Não vais não. Vão votar em mim porque sou a melhor a resolver problemas. Nem penses. Certeza que vão votar em mim. É o que nós vamos ver. Mas que confusão. Vai ser uma eleição muito animada. Muito bem. Temos três candidatas. Que comece a campanha. Queremos um presidente que faça tudo bem. Seremos a mudança que queremos ver. Votem Lala, porque é engraçada. Votem Phoebe, descontraída e fixe. Votem Jenna, não haverá receios. É a tua vez de escolher quem vais querer para teres a mudança que tu queres ter. Se votarem em mim, vou ensinar-vos yoga nas aulas. Se votarem em mim, vou ensinar-vos magia em todas as aulas. Se votarem em mim, muitas histórias vou-vos contar na biblioteca. Dia a dia, ideias novas estão a nascer. A mudança aqui irá acontecer. Oh não, a minha figura de porcelana preferida desapareceu. Fazia-me lembrar tanto a minha gatinha. E ainda por cima em plena campanha. Do que mais sinto falta é de quando me trazia as pantufas. E nunca era aborrecida. Dormia debaixo da minha cama e comia os meus restos. Ela está a falar da anterior presidente?
dormir debaixo da cama dela, trazer-lhe as pantufas. Mas eu não quero fazer isso. Não foi grande ideia candidatarmo-nos. Estão a pensar o mesmo que eu? Uhum. Senhora Colette, nós não queremos mais ser eleitas. Desistimos. Obrigada. Um momento. Decidiram candidatar-se, não podem desistir. Mas... Então chega de disparates. Vão irritar-me. E acreditem, não me vão querer ver irritada. Não. É claro que não. Era o que eu pensava. Além disso, amanhã é o grande debate. Não se esqueçam de me entregar um envelope com a vossa melhor proposta. Nada disto teria acontecido se não tivesses tido a ideia de te candidatar a presidente de turma. A ideia foi da Phoebe. Não, foi tua. Bom trabalho, meninas. Continuem a discutir. Em breve vou colocar o meu plano de mestre em ação. Fazer com que deixem de ser amigas e sejam expulsas do acampamento. A minha proposta é duplicar o número de aulas. Uniforme obrigatório para toda a gente. É proibido dizer piadas. Com isto, vou perder de certeza. Isso é o que vocês pensam. Eu vou mudar as vossas propostas. Sou tão malvada. Oh, estás aqui! Pensei que te tinha perdido! Olá, gatinha! O debate está prestes a começar! A Jenna é a melhor candidata! Tem grandes ideias! Oh, por favor, todos sabem que a Lala é a mais engraçada! Nem pensar! A Phoebe ajuda-nos sempre a dar-nos bem! Não sei o que é que vos deu, meninas! Vou ler as propostas das três candidatas. A proposta da Phoebe é fazer do sono o desporto oficial do acampamento. Inacreditável! Essa não é a minha proposta! A Jenna propôs fechar a biblioteca e abrir um clube com paredes de algodão doce comestíveis. Mas o que é que se passa aqui? O quê? A culpa é toda tua! E a Lala propôs dar um telemóvel a cada aluno. Mas nem sequer são permitidos nas aulas! Tu mudaste a minha proposta! As três propostas são incríveis! Não há melhor do que eu, não. Eu criei uma confusão. Com sorte, farei com que ganhem as três. Mal posso esperar para ver como vai acabar. Este é o último e está terminado. Vamos à contagem dos votos. A nova presidente do acampamento é... Esperem lá. Parece que temos um empate. Temos um empate? Não! E a vencedora é Shadow! Shadow? Vejam, meninas, é aquela Shadow outra vez. Não devíamos ter competido umas contra as outras. Para a derrotarmos, temos de ser mais fortes do que nunca. Vamos apanhá-la, meninas. O poder da amizade! Estou farta de vocês! Sim! Somos as melhores! Best friends forever! Temos de formular um plano. É melhor serem presidente à vez. Desculpe, senhora Colette. Não queremos ser presidente de turma. Não, não me importa se fica irritada. Não estamos interessadas em comer os restos nem em trazer-lhe as pantufas. Em trazer-me as pantufas? Isto hoje deve ser o Dia Internacional da Loucura e eu não dei por nada. Estava a dizer isso ao telefone. Hã? Agora percebo. Não estava a falar da antiga presidente. Estava a falar da minha gatinha, que ficou com a minha sobrinha. Oh, ok. Nesse caso, não há problema nenhum em sermos presidentes à vez, pois não, meninas? Mas o acampamento nunca teve três presidentes. Quanto mais três amigas... Onde está o meu telemóvel? E onde estão as camas de rede? Abram o clube imediatamente. Oh, bolas! Fujam! Ei, não fujam! Senhora Colette! Não nos abandone! Vocês vão ter de resolver isso e eu vou fazer uma videochamada com a minha gatinha. Não! Truly, truly friends.
Vocês ouviram isto? Não tenham medo! Bom dia, humanos! Não se preocupem, queridos alunos. Foi uma partida de Halloween. A senhora Colette, claro! É só para lembrar que a aula de decoração de Halloween vai começar em breve. Mas que giro! Vamos, meninas! Cada par irá fazer um disfarce de Halloween com papel higiênico. Têm de ser muito imaginativos, mas sem partidas. O que é que eu vos disse? É óbvio que temos de fazer uma múmia. Uma múmia de rolos de papel higiênico. Não é demasiado óbvio, querida. Temos de ser mais originais. O monstro da neve é mais assustador. Eu prefiro uma múmia do Antigo Egito. É mais exótico e muito assustador. Monstro! Múmia! Monstro! Múmia! Monstro! A quem está a discutir? A minha ideia é melhor. É o que tu pensas. Bem, a vossa discussão faz-me lembrar uma história misteriosa que aconteceu no campus há muitos, muitos anos. É a história da Aluna Fantasma. Ela fez umas decorações impressionantes. Só queria ser a melhor. As suas abóboras eram imbatíveis, muito perfeitas. Ela fazia maravilhas com uma folha de papel e alguns balões. E sabia disso. Sentia-se superior e desprezava os colegas. Não tinha amigos, mas não se importava porque era a melhor. Até chegar o dia do concurso de decorações, estava convencida de que ia ganhar com a sua teia de aranha sinistra. Mas aconteceu algo terrível de que não estava à espera. A mochila com todo o material desapareceu misteriosamente. Ansiosa, tentou pedir material das outras concorrentes. Será que me emprestam umas folhas de papel, por favor? E uma tesoura? Mas ninguém lhe emprestou nada, porque ela fazia troça de toda a gente. Não voltou a ter amigos e foi deixada completamente sozinha. Desde então, ela visita o acampamento todos os anos na noite de Halloween, vinda do além, para pedir ajuda e terminar a sua teia de aranha gigante. Mas, senhora Colette, por que é que está a tentar assustar-nos? A aluna fantasma? Não me parece assim tão assustador. Não, não é mesmo nada assustador. Assustaste-me. Oh, Miss Colette, foi só uma partida. Terminamos. Vemo-nos na exposição de decorações. Então é essa a jogada? A aluna fantasma? Acabo de ter uma ideia. Começaram a arrebentar e apanhei um susto de morte. Meninas, não perceberam. O que aconteceu está relacionado com a história que a senhora Colette nos contou. É verdade. A aluna fantasma fez abóboras e balões. Como os teus. E o material que desapareceu é o que ela precisa para terminar a teia de aranha gigante. Isto está a tornar-se assustador. Não tenham medo. Os fantasmas não existem. Aposto que é a senhora Colette a tentar pregar-nos uma partida. Tu achas mesmo? Eu acho que sim e vou prová-lo. Senhora Colette, nós descobrimos o seu plano malvado. O meu plano malvado consiste em organizar a minha coleção de 5 mil figuras de porcelana antes das 6 da tarde. São muito pesadas e vocês estão aqui a reter-me com acusações. O seu plano era pregar-nos uma partida com essa história da aluna fantasma. Como se não tivesse mais nada para fazer. Estou demasiado ocupada neste momento. Próvio! Onde esteve hoje entre as 10 da manhã e o meio-dia? Eu estou a ajudá-la desde as 8 da manhã. Deviam ver como ficou furiosa quando ia deixando cair uma figura. Cuidado! E vocês, meninas? Acabaram as acusações?
Vamos, Narvi, despacha-te. Quem está a fazer isto, afinal? Podes parar, por favor. O teu ranger de dentes não me deixa dormir. O que se passa contigo, Ella? Tenho medo. E se a Luna Fantasma aparece? Sou eu. Não conseguia dormir. Ela também não. Está muito assustada. Escureceu, a noite acaba de chegar. Cheia de sombras, vejo-as a passar. Ouvimos sons que se riem de nós. Fantasmas serão maus ou bons, afinal. É assustador se os conseguem ver. Porque estão aqui, não vamos a lugar nenhum. Está na hora da Luna Fantasma. Ai. Primeiro os teus dentes, agora este barulho. É impossível dormir. Eu não acredito, eu não acredito. O fantasma está debaixo da minha cama. O fantasma. Fantasma? Aposto que são efeitos especiais. A Connie tem razão. Que sombra é aquela? A Luna Fantasma! A cama abanou! E coisas voaram! Teias de aranha! Ia fazendo xixi nas cuecas! Espera! Está a faltar alguém! Onde está ela? Continua! Ouviram isto? Nos filmes de terror, os fantasmas apanham os personagens principais e levam-nas para a floresta. É verdade. É possível que a Luna Fantasma tenha levado a Ella para a floresta. Ok, vamos fazer o seguinte. Metade vai à floresta e as restantes aos dormitórios. Não seria melhor ficarmos juntas? Nos filmes de terror, acontece sempre alguma coisa má às personagens principais quando se separam. Não acontece nada! É uma ótima ideia! Se nos separarmos, fazemos uma busca maior. Além disso, os fantasmas não existem e vou provar-vos. Daisy, vem comigo. Oh, não, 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 não. Nem pensem que eu volto àquele quarto. Hey, Lady, tu vens comigo. Vamos à floresta. Temos de encontrar a Ella. Sim, mas nós estamos mesmo... muito assustadas. Tranquilas, eu tenho o remédio perfeito. Fantasmas serão maus ou bons, afinal. É assustador se os conseguem ver. Tens razão, Daisy, a música ajuda muito. Eu sei, a minha música tem um efeito calmante. O que é que se passa? Tu estás bem? Os meus dentes rangem quando estou nervosa. Que estranho. Parece que não está aqui ninguém. Acho que ela não está na floresta. Socorro! Alguém liga as luzes, por favor! Ella! Ella! Oh. Estás aqui? Meninas! Estou aqui! É a Luna Fantasma que quer sair do armário! Estou aqui! Espera um momento. Se é um fantasma, então porquê é que ele ainda não atravessou a porta? Ella! Meninas! Encontramos-te! Ai! Três já estão. Vamos apanhar as outras. Doçura ou travessura? O que foi isto, meninas? Disse que somos uma ternura. Doçura ou travessura? O quê? Uma tontura? Tontura? Não faz sentido. Doçura ou travessura? A Luna Fantasma! Não há nenhuma Luna Fantasma. É Shadow. Ela trancou-nos. O que é que ela quer? Pelo menos nós estamos juntas. Sim, sim. Estás a esmagar-me. Oh, desculpa. Meninas, temos de pedir às outras para nos ajudarem. Gritem o mais alto que conseguirem. Socorro! Socorro!
Estamos aqui! Meninas, lembrem-se, não se podem separar. Percebido! Não te preocupes! Connie, aqui em cima na árvore. Olá? Meninas, onde está a Connie? Está tudo demasiado sossegado. Será que eles estão a preparar outro daqueles truques de Halloween? Ei, meninas! Estamos aqui! Socorro! Nada! Isto é inútil! Elas não nos ouvem! Oh, uau! Esta roupa é tão fixe! A sério, Lady? Agora? O que é que foi? Estou a manter-me otimista! Aqui está outra amiga! Connie? Esperem, nós estamos mesmo dentro do armário? Sim, e está cheio de roupas muito bonitas. Lady, a sério, não é a melhor altura. Meninas, vamos manter-nos juntas. Está a escurecer. Escureceu, a noite acaba de chegar. Cheia de sombras, vejo-as a passar. Ouvimos sons que se riem de nós. Fantasmas serão mais. Fantasmas vão falhar. Xixixixarão, as regras vais quebrar. A nossa amizade não vai ganhar. Ei, ouviram isto? Sim, vem dali. São as nossas amigas, vamos encontrá-las. É Charo que tenta vencer-nos, mas nunca irá conseguir, pois nós não temos medo. As nossas amigas nós iremos salvar. A nossa amizade é mais forte que tu. Fantasmas serão maus ou bons, afinal é assustador se os conseguem ver. Porque estão aqui, não vamos a lugar nenhum. Sombras que nos vão apanhar. Mas não a nós, os fantasmas vão falhar. Xixixixarão, as regras vais quebrar. A nossa amizade no fim vai ganhar. Sombras que nos vão apanhar. Ganhar. É ela! É! X-X-X-X-X-Shadow! X-X-X-X-X-Shadow! O poder da amizade! Não! Eu lamento imenso, Daisy. Se não tivéssemos tido aquela discussão sobre o disfarce na aula, nada disto teria acontecido. Eu também lamento. Nenhuma ideia era melhor do que a outra. Eram apenas diferentes. Bem, parece que vamos finalmente celebrar o Halloween. Eu sabia que as coisas iam resultar. Mas claro, claro, como queiras. Na verdade, meninas, quem é que disse que a Luna Fantasma não existia? Estás a dizer que nunca acreditaste nisso? Não. De certeza? Foste a primeira a fugir, Lala. Agora, Daisy, emprestas-me um dos teus vestidos? Tens imensa roupa. Claro, usa o que tu quiseres. Eu sou a aluna fantasma. Deem todas as vossas decorações de Halloween ou levo-vos para o além. Oh, não! Eu adoro o Halloween. Reencontro no acampamento. Lady, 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 acorda! Chegámos ao acampamento! Oh, mas que pesadelo! Parecia tão real! Oh, chegámos! Isto é incrível! Uau!
Acho que vamos ter muitas aventuras aqui. Vamos! Desculpa. Não faz mal. Viste aquilo? É ridículo. Nem sequer se cumprimentam. Eu não sei, talvez. Olá, Narvi. Olá, ela. Olá. Tenho de ir. Eles não se lembram de nós? Se calhar mudámos um bocadinho. Uau! A cafetaria é mesmo fixe. E olha, só tenho comida orgânica. Vamos ter aulas de culinária? Vou aumentar o meu livro de receitas. Olá, Dreamy. Olá, Crystal. Não se lembram de nós? Costumávamos brincar juntas quando éramos bebês. Ela disse bebês. Boa tentativa a tentar fazer amigas, mas não me interessa a conversa sobre bebês. Oh, porquê que não podemos continuar amigas como antes? Não te preocupes com elas. Somos best friends forever. Não, não vou dar mais entrevistas. Estou no acampamento para relaxar. Tu estás bem? Eu sou a Daisy. Sim, sim, muito gosto. Eu sou o Shaq. Bem, vemo-nos nas aulas. Sim, claro, vemo-nos nas aulas. Eu tenho de ir, adeus. Vemo-nos nas aulas? Oh, Shaq. Conseguem ouvir-me? Sim, acho que vocês conseguem. Bem-vindos ao meu acampamento, ou melhor, ao acampamento de talentos, onde daremos asas ao vosso talento com as nossas aulas exclusivas e a minha infinita paciência. Muito importante, nós temos regras muito rígidas. Nada de correria para as aulas e nada de telemóveis no acampamento. Oh, tem sempre de haver regras. E vamos começar com a distribuição dos dormitórios. Espero que estejamos juntas, por favor, por favor. A Jenna, a Dreamy e a Phoebe. No dormitório 2, a Ella, a Daisy, a Stella e a Crystal. Ok. No dormitório 1, a Lady, a Lala e a Connie. Escolher a cama primeiro. Não, eu é que vou. Querem ver um truque? Eu adoro. É tão bonito. E cheira tão bem. Pedra, papel, tesoura para escolher a cama primeiro. Pedra, papel, tesoura. Sim, ganhei. Escolheu a cama de cima. Bem, sei fazer um truque de cartas. Feito. Uau, fizeste um ótimo trabalho. O teu lado também está bonito. A Lala vem aí. Digam-me, era esta a carta em que estavam a pensar? Não. Queres amendoins? Então, era esta? Bem, tu não nos pediste para pensar numa carta para começar. Mas continua divertida como sempre. Importante, se não querem ser expulsos imediatamente, não deixem o acampamento. E agora vamos às boas notícias. Esta tarde teremos belos jogos no acampamento. Os vencedores ganham um prémio especial. Ah, temos de ganhar e conseguir aquele prémio. Não! Separaram-nos! Isto é terrível! Calma! É apenas esta tarde. Assim podemos conhecer as restantes colegas e depois podemos conversar com elas. Tendo a ser positiva. Ok. Tal como tinha dito, a primeira equipa a chegar com as três bandeiras coloridas à fonte ganha. Para encontrarem as bandeiras, terão de resolver enigmas. E o primeiro é... Se a música te faz vibrar, encontra o melhor lugar para cantar. E podem iniciar a busca. Tenho a certeza de que estão no palco. Boa ideia. Vamos! Eu acho que estão no gabinete da senhora Colette. Não, também não vou dar nenhum concerto. Poderão estar no dormitório da Daisy. Ela canta muito bem. Não, não e não. Eu não quero cantar, quero descansar. Ok, podemos ver num dos lugares primeiro e depois no outro. Ok, vamos ao dormitório da Daisy primeiro. Não, ao gabinete da senhora Colette. Está aqui. Boa. Somos as maiores. Olhem para as vossas caras. É falsa, era uma partida. Não teve piada nenhuma, Crystal. Temos de ganhar aquele prémio. Ela é mesmo chata. Encontrei! Sim, finalmente! Vá lá, Crystal, para com isso. Boa, Crystal! Já temos uma! Vamos ganhar! Ei, traz uma nota. Se o prémio queres ganhar, procura um lugar onde o céu, as árvores estão a tapar. Para a floresta! Vamos! Está no gabinete da senhora Colette. Vamos! Eu quero ganhar o super prémio. Eu também. É por isso que temos de ir ao dormitório da Daisy. Esperem! Isto é... Eu não acredito! É uma
Jelly! Mas que imaginação! Isso não existe! Que jelly é essa de que estás a falar? É verdade! Não se lembra? É uma lágrima mágica! Não! Não pode ser real! Passa-se alguma coisa? Parece assustada! Acho que está a pedir ajuda! Olhem para ali, é o portal mágico alado! Sim, claro! Eu consigo transformar tudo em gelado, como quando era bebê! Meninas, isto é um portal mágico para onde? Vamos descobrir! Esperem por mim! Que giro! Ei, olhem! Não são os amendoins da Connie? Oh, um portal mágico! Isto é incrível! Vamos ter de atravessar, mas como? Já sei! Coração com asas, leva-me para o outro lado! O que foi agora? Foste mordida por um mosquito ou assim? Vocês não se lembram? A esquerda no ar, a direita também! O portal Fantasy com muita luz vai brilhar! Uau! Onde é que nos vai levar? Vão ver! Vão-se passar! Continua! Esta tarde teremos belos jogos no acampamento. Os vencedores ganham um prémio especial. Oh, olhem para ali, é o portal mágico alado. O regresso a Magic Tears. Ah, onde estamos? Eu já estive aqui. Eu também. Parece-me familiar, mas era mais colorido, não era? Ah, é como no meu pesadelo. Por isso é que a Jelly estava a pedir ajuda. Ei, esta era a minha casa. Uau. E esta era a minha casa. Fizemos tantas coisas quando éramos bebês. Podemos ir? Isto é uma seca. Sim, estivemos aqui quando éramos bebês e... já não somos bebês. Vamos embora daqui. Tens razão, Crystal. Não é como era antes. Nós nem somos as mesmas. Eu percebo que todas mudámos. Vamos ter com elas e voltamos para o acampamento. Tens razão. Além disso, fomos as primeiras no desafio. Bem, em primeiro ou segundo lugar? Hã? Ah? Esperem! Aqui! Temos de seguir o rastro de amendoins da Connie! Vamos! Connie! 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 Connie, estamos aqui! Ah, és mesmo tu? Lulu? Mila! Snowy? Ah, senti tanto a tua falta, Snowy! Agora lembro-me de tudo! Nós vivíamos em Magic Tears! Há tanto tempo que não te via! Eu vivia perto daqui, num iglu muito giro e coberto de neve. Eu fazia snowboard. E ainda faço. E eu vivia na Baía Tutti Frutti. Temos de passar por lá para beber um cry juice. Sim, eram deliciosos. Tu lembras-te? E éramos grandes amigas. E a Stella beijou o Narvi. É verdade. Por favor, ninguém se lembra disso. Ah, a sério? Um colar para mim? Não briguem. Tudo bem, Lulu? É a intenção que conta. A verdade é que senti a falta disto. Eu também. Para, Rim, não sou um gelado. Ah? O que é que se passa? Por que é que a cor está a voltar ao mundo Magic Tears? Não pode ser! Mas tu disseste que estavas farta de tantas chamadas e que querias desligar? Sim, desligar! Mas também não exageremos! Eu tenho de tratar de coisas importantes! Eu acho que devíamos voltar e ganhar aquele prémio especial! Nós é que vamos ganhar! Temos uma bandeira a mais do que vocês! Só uma bandeira? Isso não é nada! Eu adorava visitar a Baía Tutti Frutti, mas talvez... seja melhor voltarmos ou não vamos ficar em primeiro lugar. Mas não podemos ir ainda. Temos de fazer alguma coisa para recuperar as cores. O que interessa esse desafio aborrecido? O mundo Magic Tears precisa de nós. Mas nós já não somos bebês. Então, por que não resolvemos isto como adultas? Vamos votar. Ok, vamos. Está okay. Boa ideia. Sim. Quem quiser sair, levanta a mão. 1, 2, 5.
Quem quiser ficar, levanta a mão. Um, dois, quatro. Então e a Lala? Eu não sei. Lala, não te quero pressionar, mas tudo depende de ti. Queres ficar? Ou regressar para ganharmos o prémio especial? Bem, acho que somos praticamente adultas. Não quero que sejamos expulsas do acampamento e de certeza que sair é proibido. 6 votos contra 4. Voltamos para o acampamento. Mas eu não quero. Eu não gosto do resultado. É justo. Além disso, podemos voltar mais tarde. O que é que foi isto? Rem, onde é que se meteram? Isto é muito estranho. Não é nada, é apenas o vento. Vamos, temos de regressar. Isto não é o vento. Este riso é igual ao meu pesadelo. Coração com asas, para o outro lado, deixa-me passar. Esperem! Oh? Não, isto não é o acampamento. O que podemos fazer para sair daqui? Lembro-me de haver um óculo de vigia. Podemos encontrar um portal a partir dali. Vamos! Não cabemos todas aqui. Oh, não! Os montes perderam as cores. A sério? Deixa ver! Até a Baía do Tifruti. Isto é terrível! Temos de fazer alguma coisa. Não! Temos de voltar antes que comece a afetar-nos. E como voltamos, gênio? Ok. Podem acalmar-se. Querem tocar na minha pedra que transforma a energia negativa em positiva? Deixa ver se há ainda algum portal. Depois de eu ver se ainda há alguma parte do mundo com cores. Não me empurras! Tu é que me empurraste! Não fui eu! Também não. Ei! Não puxes o óculo de vigia? Eu não puxei! Puxaste sim. Hã? Não é a floresta algodão doce? Imagina! Não! Temos de ajudá-la! Mas como? Claro! As fantasias têm poderes. Eu transformava as coisas em gelados. Toma, Phoebe, especialmente para ti. E outro para a Jenna. Uau, o que é isto? Uau, tantas coisas. Ah, obrigada, Snowy. Oh, Faye, pensava que tinha perdido estas pedras. São mesmo giras. Uau! Um fóssil da Montanha Fantasy! Obrigada, Betty. Parecem deliciosos. Como estará a minha adorada Baía Tutti Frutti? Oh, que bom, Lulu! Era mesmo o que eu queria. Lembram-se da lágrima mágica? Era a melhor coisa do mundo. Acho que a melhor lágrima era a da Baía Tutti Frutti, com as gélias traquinas. Oh, sinto tanta falta delas. Estavam sempre felizes. Eu também, mas a que vimos na floresta parecia preocupada. Estamos aqui por causa dela. Sempre nos fizeram sentir bem. Este mundo é especial. Era tudo tão bonito e cheirava tão bem. Como pude esquecer? Éramos as melhores amigas. Claro que éramos. Ok, Rem, isso faz cócegas. Isto pode não estar a correr como eu quero, mas não me irão vencer! Não vejo as meninas há um tempo. Será uma partida? Continua! Último episódio. Onde estamos? É como no meu pesadelo. Como pude esquecer? Éramos as melhores amigas. Porquê é que a cor está a voltar ao mundo Magic Tears? Best friends forever. Estou a divertir-me muito convosco, meninas. Sim, eu também. Mas é melhor voltarmos. Estamos a dar vantagem aos rapazes no jogo. Os rapazes, hã? Principalmente o Narvi, certo? Todos os rapazes, Crystal. E se viajarmos por todos os mundos de Magic Tears? Talvez encontremos pistas sobre o que se passa. Eu não quero caminhar. Os meus pés de super estrela não aguentam mais. Por favor, em que mundo é que a Daisy vive? Nós ganhámos a votação. É melhor aceitarem que temos de voltar ao acampamento ou estamos metidas num sarilho. Dreamy, olha à tua volta. Não vês que há algo de errado? Está tudo sem cor. É melhor acreditar que alguma coisa se passa com os mundos e não regressamos ao acampamento até resolver isto.
Sim! Claro! Concordo! Mas não foi para isso que votámos! Bem... Hã? Oh, outra vez! É o riso do meu pesadelo! Mas qual pesadelo? Eu tive um pesadelo e ouvia este riso por todo o lado. Eu acho que é melhor nós não descobrirmos o que é. Podemos ir... Se encontrarmos a bola de cristal da minha prima Tina, eu posso descobrir o que é que se passa e como sairmos daqui. Sim! Sim, vamos! À casa da Tina! Vamos procurar a bola de cristal! Eu espero-vos aqui! Oh, não! Tu vais connosco! Voar é mesmo fixe! Que divertido! Vamos lá procurar! Olhem! Uma chupeta de diamante! Quando éramos bebés, passávamos o dia à procura disto. Faz uma pegadeira perfeita! Ei! Eu cá prefiro o laço. Fica perfeito com a cartola. Aqui está! Apanha, Phoebe! Bola de cristal mágica, mostra-me o que está errado com este lugar, mesmo que tenha de me pôr de pernas para o ar. Bem, vais ter de ficar de pernas para o ar. Ela tem razão. Estou a ver alguma coisa. Uma maçã gigante. Uma maçã? Onde é que há maçãs por aqui? Na Bahia Tutti Frutti. Vamos! Qual é o caminho? Vejam a Nila! Vamos atrás dela! Uau! Eu não me lembrava que era tão... Mal cheiroso? Deprimente? Isto é horrível! Olha! Há tantas jellies! Parecem mesmo tristes! Aproxima-me! Vá lá! Mais perto! Assim tanto também não! Não abuses! Jenna, mais devagar! Desculpa! Mas que porcaria! Isto pode ter sido uma maçã! É impossível encontrar o que quer que seja! O que é que aconteceu aqui? O lago framboesa apodreceu! Lembram-se de quando tivemos de salvar a Mel? Íamos bebendo o lago todo! Era tão delicioso! Nada como agora! E lembram-se do dia em que as jellies entraram na fábrica? Foi um desastre total! Mas divertimos-nos tanto a repará-las juntas! Tanta amizade deixa-me enjoada! Já vos faço parar de rir! Talvez tenha sido um bocadinho diva. Desculpa, somos amigas? Mas antes, Daisy, é melhor levar-te à praia para te poderes lavar. Sim! Temos de encontrar a maçã que estava na bola de cristal da Tina. Não aguento mais. Vou desistir. A maçã! Segura-te, por favor! Onde está a Jenna? Precisamos que ela voe! Nós não temos tempo. Vamos formar um cordão humano. Só mais um bocadinho. Vamos, todas juntas. Vamos, meninas, segurem-se. Estou quase lá. Não, ramo. Aos três. Um, dois, três. Já está. Não. Ramo. Obrigada por teres salvado, Jenna. Estou feliz por estares bem. Obrigada, meninas. Claro, e são todos iguais. Uau, adoro. Tão fixes. Best friends forever. Esta sim é a minha Bahia Tutti Frutti. As cores voltaram e isso era tão bem. Tutti Frutti. O que é que tu queres? Ana! Olha ali! Está bem, vamos finalmente voltar para casa. Sim, só tínhamos de voltar a trabalhar juntas como equipa, como quando éramos bebês. Best friends forever! Mas isto não explica aquele riso misterioso. O que é que importa? A cor voltou ao mundo e finalmente vamos regressar. Mas eu vou sentir a tua falta para continuarmos a crescer. Não podemos ser bebés para sempre. Voltamos a ver-nos. Vamos, temos de ganhar o jogo e o prémio especial. Mas antes de irmos, um último voo. Adeus. Até breve. Avisa-me se acontecer alguma coisa, está bem? Quem me dera que pudesses ir comigo, Rem? Isto ainda não terminou. Espera, isto foi... nada. Adeus, Rem. Vou ter saudades.
Vou transformar o acampamento num lugar de trevas e melancolia. Rim? Rim! Uau! Estás incrível! O que fazes aqui? Dreamy, despacha-te, depressa! Ou os rapazes vão ganhar! Shhh. Se alguém descobrir que estás aqui, vão obrigar-te a regressar! Vai, esconde-te! Vamos! Estão atrasadas, mas não corram! Uma, duas, três bandeiras! Temos os nossos vencedores! O nosso prémio especial é para os rapazes! Oh, estivemos tão perto! Mas conseguimos uma! Não faz mal, estamos juntas outra vez! Yay! Somos as melhores! E como prémio de consolação, temos bolo! Um conjunto de maquilhagem? Isto é um prémio especial? Pois, eu gosto! Eu não! Ai, esse prémio é nosso! Ah, é? Então toma lá bolo! Já vais ver! Eu gosto deste lugar! Vou destruir a amizade! Então, Lady, não leves o horóscopo a sério. Bom dia, futuros talentos. Prontos para aproveitarem as vossas aulas preferidas? Nada de telemóveis nem festas noturnas. É isso! Vou organizar uma festa extravagante para recuperar a minha popularidade. Festa esta noite! Yeah, festa! O pessoal do acampamento vai adorar-me. Olá, Daisy. Já olá, sabes Daisy. Da festa da Lady logo à olá. Noite? Sim, estou ansiosa. Chester, tu vais à festa? Oh, essa festa. Não posso. Tenho uma coisa importante para fazer. Eu quero convidar a Daisy para comer um gelado. Nós podíamos ir os três e tu arranjavas uma desculpa para nos deixares a sós. Bem, eu prefiro ir à festa. Mas... Ei, Daisy! Queres ir comer um gelado comigo? Daisy! Quero que venhas cantar na minha festa esta noite! Mas quem é que quer ir a uma festa aborrecida quando podes... Aborrecida? A minha festa? Não te preocupes, Lady. Podes contar comigo. Vamos, temos de contar a toda a gente e vocês os dois não se atrevam a aparecer. Não! Esperem, o que eu queria dizer era... Eu queria ir... Uma festa... É a minha hipótese. Vou garantir que a festa é um desastre. As trevas vão prevalecer. Está na hora da caminha. E lembrem-se, nada de festas. Não são permitidas. E eu vou ficar aqui a vigiar-vos. Vamos, Jack. Se pedires desculpa, talvez nos deixem entrar. O que é que vocês estão aqui a fazer? Então não era uma festa aborrecida? O Jack tem uma coisa para te dizer. Jack! Sim, é uma festa aborrecida, mas a Daisy está aborrecida? Aí... Acho que tens ciúmes da minha festa espetacular. Eu só queria pedir desculpa. Então, até ele pedir desculpa, o Jack não está convidado. Com ciúmes? Vamos fazer a nossa festa e vai ser melhor do que a vossa e... É o que nós vamos ver! O que se passa com o Chuck? Não é nada! Prontas para a diversão? Sim! Uma câmara! Emprestas-me? Claro! Também trouxe o meu kit de partidas! Daisy, uma foto? Parece que os rapazes organizaram uma grande festa. Podemos ir lá ver, não acham? Não pode ser. Não há festa mais divertida do que esta. Connie, aumenta o volume.
Que começa a festa! Que bom aspecto, Connie! Não sei se como o de chocolate ou de morango. Quero este! Acho que vou ter de animar a festa. Sorriam! Isso! Vamos dançar? Vamos festejar? Vamos cantar? Não parem a festa! Dreamy, o que é que fizeste? Não fui eu. Foi a Crystal e uma das suas partidas. Eu? Não se preocupem, não foi assim tão grave. Nós estávamos a divertir-nos, mas tu tinhas de estragar tudo. Mas não fui eu. Pois está bem. Vamos, meninas, estão a estragar a festa. Estás a chamar-me mentirosa? Talvez. Então vou para outra festa. Crystal, não! Resultou! Vais ver, elas vão chegar. Vamos criar luz de discoteca com esta lanterna. O que se passa? Resolve! Ok, ok, é fácil. Oh, será que já podemos ir à festa? Espera, estou a ver uma luz. Talvez seja a Daisy. Vá lá! Ah, estás aqui. Vá lá, não fiques assim. Certeza que a Crystal só queria animar a festa. Olha! Ah, parece que alguém pôs o cupcake dentro do trompete. Então, não foi a Crystal. Tenho de ir atrás dela. Crystal, desculpa. Eu sei que não foste tu. Alguém pôs o cupcake dentro do trompete. Mas quem? Temos de avisar as meninas. Ai, o que é isto? Sinto-me fraca. Passa-se alguma coisa. Ah, é isso? Vou acordar a senhora Colette e ela vai expulsar toda a gente por causa da festa. Ei, tu! Seja lá quem fores, podes arruinar a nossa festa, mas nunca destruirás a nossa amizade. Ah? Aconteça o que acontecer, estaremos sempre juntas. Ah, essa luz... Não! Eu vou voltar! O que é que foi aquilo? E quem é aquela mulher? Acho que quando juntámos forças, a força da nossa amizade ativou o poder dos nossos colares. O quê? Eu não adormeci! Eu não adormeci! O que é que estão a fazer? Nós trouxemos-lhe uma almofada para ficar mais confortável. Ah! Oh, muito bem! Bem, olha para ti! Parece que afinal te estás a divertir! Ok, tu tens razão! A tua festa é espetacular! Ei, vejam! A festa foi um sucesso! Nível de popularidade a 100%! Bem, Shaq, será que tu queres ir comer um gelado? Ups! E todos os ingredientes são orgânicos. É bom, não é? Eu trago-te mais. Não, Rim, não podes vir comigo. Não te podem ver aqui. Ou a senhora Colette expulsa-te do acampamento. Assim que puder, trago-te mais. Já é tarde. Até amanhã, Rim. Amanhã é o dia da visita. Tudo tem de estar perfeito. A comida que preparei para os visitantes é espetacular. Aham.
Lembrem-se de manter a comida fresca no frigorífico da cafetaria. E o mais importante, verificar se o frigorífico tem a temperatura certa para manter a comida perfeitamente fresca para os nossos convidados. 3, 2, 1. Comer saudável para força ter e esse corpo sempre a mexer. Olá, meninas. Não viram as maçãs? Não encontro nenhuma há dias. Sim, e não foi só isso que desapareceu. Alguns dos meus cupcakes acabados de fazer desapareceram. Eu acho que me andam a espiar pela janela. Alguém com o cabelo às cores. Como é que alguém te ia espiar? Então, como é que explicas as sombras na janela? Algum fã? Oh, então gostas de guardar segredos das tuas amigas, ah? Acho que me vou divertir. Vou garantir que aquele cavalo é expulso e tu vais com ele. Os meus cupcakes desapareceram! Alguém viu os meus morangos? Onde estão as minhas maçãs? Oh, alguém anda a roubar-nos! Então, meninas, acho que... Nós vamos apanhar o ladrão! Está na hora de encontrar o ladrão! Vamos formar três grupos. A equipa A irá às carrinhas de comida, a equipa B aos dormitórios e a equipa C... Somos nós! A comida está em boas mãos! Yeah! Ok, mas não estraguem tudo! Malta, eu tenho de ir montar umas armadilhas para o ladrão! Rem! Rem! Oh, pobrezinha! Tens de te esconder, andam à procura do ladrão e vão descobrir que és tu! Equipa A, venham comigo! O ladrão tem de estar escondido em algum lado! Equipa B, certeza que vamos encontrar o ladrão ali. Desculpa, é só por algum tempo. Vou levar os caroços de maçã e criar um rastro para elas seguirem e levá-las ao sítio errado. Depois pensamos num bom esconderijo onde não te encontrem. Vamos, meninas. Certeza que o ladrão está aqui. Oh, não. Elas já chegaram. Ei, olhem. Caroços de maçã. Vamos, meninas. O ladrão deve estar lá dentro. Venham. Não me vão encontrar aqui. Isso é o que tu pensas. Está tão escuro. Vejam, o rastro vem até aqui. O ladrão deve estar lá dentro. Mas ali? Não podemos entrar, não é permitido. O ladrão deve estar lá dentro. Vamos apanhá-lo. Ajudem-me. Elas vão entrar, tenho que fazer alguma coisa. Que venha a escuridão! Oh, boa! As luzes apagaram-se! Dreamy, és tu a ladra? Roubaste as maçãs? Então e as minhas bolachas? Não, esperem! Não fui eu! Eu posso explicar! Espera lá! Se não há luz, então isso quer dizer que... O frigorífico não está a funcionar! A comida vai estragar-se! Oh, não! Isto é uma catástrofe! O que vai acontecer? Esperem, meninas! Deixem-me ver! O que se passa? O gerador não está avariado! Só está desligado! Sim! Mas como vamos levantar o gerador? É uma boa pergunta. Como? Rem? És mesmo tu? Uau! Estás tão grande! O que fazes aqui? Foi por isso que levei as maçãs para ajudar a Rem. Mas não sei nada dos roubos. Não se chateiem comigo. Porquê que não nos contaste sobre a Rem? Pensava que a iam fazer voltar, por isso tentei escondê-la. Mas, Dreamy, a Rem é incrível. Não há mal nenhum em ficarem juntas. A sério, meninas? Sim! São as maiores. Vamos, Rem. Levanta o gerador. Sim! Bom trabalho! Conseguimos! As trevas vão dominar o acampamento e vocês não me vão impedir. Tu, outra vez? Esse cavalo não vai estragar os meus planos. É um unicórnio! Mais forte! E o mais bonito! E tem um grande apetite! A Rem fica connosco! Porque é a nossa amiga! O poder da amizade! Não!
a Shadow que roubou as nossas coisas. Peço desculpa, Dreamy. Tudo bem, não faz mal. Mas lembra-te que temos de a esconder bem. A senhora Colette não pode descobrir que ela está no acampamento. Uhum. A comida para os visitantes. Estava tudo delicioso. A comida está a salvo. Nas nossas barrigas, pelo menos. Olha, está a funcionar. Achas que vamos ter problemas por termos comido tudo? Não! Atenção, alunos! Espero que esteja tudo pronto, porque os visitantes chegam daqui a 15 minutos. Oh, não!